Oi, gente, tudo bem com vocês? Como vocês estão comigo? Graças a Deus, estou muito bem, estou feliz. Faz um tempinho assim, né, que eu não gravei vídeo, né? Não gravei a atualização como ficou a minha loja depois do Dia das Mães. Eu creio que vocês estão tudo aí curioso para saber o que foi que aconteceu com meus kits, como foram minhas vendas, se eu vendi bem, se eu não vendi. Então vou tirar sua dúvida no vídeo de hoje. Então, para começar, gente, minha venda foi maravilhosa. Eu agradeço plenamente ao meu Deus por ele tá me presenteando, né, de uma forma tão especial, né? Tão assim que eu não tenho nem palavra para expressar a minha gratidão. Se você ouvir aí um pouquinho de barulho é porque eu sou meu vizinho, tá ligado? Mas eu preciso gravar esse vídeo para vocês porque assim eu vou dar continuidade dos vídeos dos kits do namorado e terminar nem mostrar a atualização como ficou na loja. Então vamos lá. Gente, eu mostrei no vídeo de hoje, vocês vão ver o antes e o depois. Só que eu não vou, eu vou botar um sonzinho, uma musicazinha pra vocês estarem acompanhando como ficou lá na loja, tá certo? Assim que eu coloquei os kits, eu mostrei pra vocês, fiz um vídeo mostrando tudinho como ficou, como ela ficou completinha. E depois do Dia das Mães, como ficou, tá certo? Como ficou lá a prateleira, o vídeo deu uma cortada. Então, gente, como eu tava falando, na segunda-feira eu fui lá, fiz um vídeo mostrando pra vocês como ficou a minha prateleira. Então, eu agradeço a Deus plenamente por tudo que ele tem feito, que ele fez comigo esse ano. E vocês também, no final, aí vocês vão ver o kit que restou, pra não ter nenhuma dúvida. Ah, será que ela tirou os kits todinho da prateleira só pra fazer o vídeo? Não. O que ficou lá, vocês vão ver. E o que eu trouxe pra cá, vocês também vão ver no final do vídeo. Então assista o vídeo todinho, por completo, que vocês vão ver o que foi que sobrou, o kit que já tinha lá, o que não tinha, o que eu já tinha aqui. Também eu vou mostrar pra vocês no final desse vídeo. Então, gente, pro vídeo não ficar muito longo, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe bastante like aí. Ative o sininho para você receber notificação dos próximos vídeos. E vamos dar a continuidade do vídeo aí para vocês verem como ficou o antes e o depois da minha loja. Um beijo. Tchau, tchau. Fique com Deus. Ótimo. Falando pra vocês, esses daqui foram o kit que sobrou das mães, né? Ó, sobrou assim pouca coisa do que eu fiz, graças a Deus, tô muito feliz.
Tem aqueles dali, ó, que tá ali naquela prateleira ali, mas eles já estavam ali, eu nem levei pra loja. Esses daí já continuam aqui, né? Esses daqui de cima, ó, eles continuaram aqui, eu não levei ele pra loja, tá certo? Aquelas caixas ali são, esse roxinho já tava, essas outras caixas são kit que foi do Natal, que ainda tá com as pracas ainda, sabe? Os ataguezinhos de Natal, por isso que eu não vou mais fazer. Kit com que coloca a tag, que seja Dia das Mães, Feliz Natal, isso aí eu não tô mais usando porque sobrou esses daí e eu não troquei ainda. E aqui, ó, foram que sobrou Dia das Mães, ó. Sendo que esse kit aqui já estava na loja, tá certo? Aí eu decidi trazer pra cá porque se chegasse alguém à procura, eu ia ter aqui em casa. Então, deixa eu parar aqui. Então, gente, aí eu decidi trazer, só foi esse daqui que eu trouxe, já que já tava lá esse. Esse daqui já tava lá, ó, que esse com dois sabonete, e essa caixa aqui já tava lá fazia tempo. Aí o que eu montei? Essa cesta aqui foi a que sobrou, ó, da Páscoa. Aí eu não decidi nem montar, mas assim, eu vou desmontar agora, que eu vou dar uma ajeitadinha. Ou então vou até deixar assim, já pro dia dos namorados. Eu vou ver se eu deixo ela assim ou não. Aí o que sobrou Dia das Mães foi esse daqui, ó. E só foi essa mesmo que tá com a frase das mães. Só foi essa. Sobrou essa. Aquela cesta ali. Esse kit aqui, ó. Essa cesta aqui, que é do Florata, foi o que sobrou. Esses daqui, ó. Que foi da caixinha de coração, tá mais empoeirado. Aí sobrou, ó. 4, 5, 6, sobrou 6, né, da caixinha de coração. Esse daqui eu nem levei pra loja, ficou aqui, eu montei, mas ficou aqui em casa, não levei. E aquela cesta ali do caiaque. Essa cesta aqui eu não vou desmontar, porque tá com a frase te amo, eu já vou deixar já pro dia dos namorados. Então, gente, assim, eu ia fazer meta, né, eu queria bater uma meta, eu queria fazer a meta de... eu tava pretendendo montar 200 kits, mas assim, eu decidi não fazer meta. Então eu disse, não, o kit que der pra me fazer, eu iria fazendo. Assim, conforme eu ia tendo tempo, eu tava montando meus kits. Então, eu não bati meta, mas assim, a quantidade de kit que eu fiz e... Que eu fiz e que sobrou, eu dou graças a meu bom Deus. Por quê? Mesmo que eu não tenha feito meta, mas assim, minhas vendas foi muito maravilhosa, não tenho de que reclamar em nada. Então, assim, que a gente sempre possa pensar positivo, não pensar em mais jamais, ah, será que vai dar certo? Não, gente, coloque Deus na frente, coloque sua fé, viu, que você tem em Deus, porque Deus é o dono do ouro, dono da prata, o Deus é o Deus dos milagres, e sempre assim, pense assim, ó, o que Deus te deu, ninguém toma, o que Deus te deu é teu. É só teu. Então, assim, o que Deus me deu é meu. Ninguém toma. Então, assim, vamos ter fé no Senhor que tudo vai fruindo conforme Deus, assim, Ele tem planejado para cada um de nós. Ó, o meu tá preto provisório. Ainda tá aqui ainda, né? Que foi o lençol que eu coloquei aqui no chão para ver se evitava um pouco de poeira, porque aqui é muito poeira. O lençol tá cheio de poeirinha. Aí eu vou agora dar início aos kits dos dias namorados, né? Mas assim, eu tô devendo uma cesta pra vocês ainda que vocês pediram pra eu fazer. Tô devendo responder os comentários, mas eu vou responder, tá certo? Então, esses foram meus kits que restou do Dia das Mães de 2022. Estou muitíssimo feliz. Um beijão a cada um de vocês que está aqui comigo. Quero agradecer grandemente. Se você for novo no canal, não deixe de se inscrever e ativar o sininho para você receber a notificação de todos os meus vídeos. E, gente, ó, gratidão a cada um. Um cheirão e um excelente vendas para nós também agora de namorado, gente. Tchau, gente!